Então,
Agora eu vou limpar a geladeira em cima, porque dentro eu já limpei. Só porque aqui é muita poeira, gente, muita poeira, muita. Aí daqui tá mantendo limpinho. Ó, mais uma original. Vai para esse paninho, porque como eu lavo a plantinha, pode molhar, né? A geladeira vai enferrujar. E se precisar, é só o chão. Não precisa de formalidade. Eu quero
Gente, a minha filha mora comigo, mas só que ela trabalha de manhã e estuda à tarde. Ela faz geografia e de manhã. Aí mora meu cunhado, eu, meu marido, meu cunhado, que a mãezinha dele faleceu, veio morar comigo. Meu filho é autista, mas no momento ele tá morando com o pai dele. Daqui depois eu vou fazer um vídeo explicando isso daí. E meu netinho tá o dia que a mãe dele trabalhar. E aí, pra vocês verem onde vocês vão bater pano na minha casa, assim mesmo. Aí agora eu passo, ó, o cheirinho. Tá cheirosa. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou.